Alô? Não tinha novas opções. Bora então. Sem mais delongas. Calunos. Ó bem. Ó bem. Não, um pouquinho aqui. Setembro. Você não vai ler? Não, pode ler aí. Laura, rápido. Nós queremos chegar logo. Senhora Mary? Sim. Agora, em que tipo de lugar nós vamos morar? De novo essa pergunta? Relaxa, é um lugar bem legal. As duas têm a mesma voz, foda-se. Estamos quase lá. Uma mansão no meio do nada. Todo mundo tem a mesma voz. São gêmeas. Ah, cara de nojento. Que lugar enorme. Foi isso que ela disse. É mesmo. O salão principal é gigantesco. Foi isso que ela disse. Eu vou buscar esse. Tô desesperado aqui. Eu nem sei a senhora aqui. Muito rápido. Você quer saber que tipo de cara o Cyril Barrows é, certo? Vai. O que é isso? Algo errado? Esta casa me deixa inquieto. Ah, é. Fuck you. Quem é esse daqui? Quem é esse cara? Quem é você? Não vou me acostumar com este lugar. Ai, mami. A loja é paranoica. Mina, pois é. Vai, porra. É aqui? Caceta. Vem pra cá, então. Como é que vai pra correr? Corre, puta. Corre. Ah, não corre aqui? É, eu tô clicando duas vezes, mas eu acho que no início não corre. Olá, Nath. Não é pra deles nada, pelo jardim de deles, nada desses Dark Souls. Eu acho que não tem nada aqui na direita. Ah, tem uma porta. Vai, Kendo. Trancada. Vem pra cá, então. Ah, não vai pela escada? Oxi. Parece pedra caindo, pois é. Mano, ela tá querendo correr.
Cara, o que que é pra fazer, mano? Eu já tô preso no começo do jogo. Ela não quer ir nessa porta. Vai! Fala com a mina, eu já falei com a mina. As três. Mary, ela está demorando. Devo ir buscar a senhora Mary? Não. Eu vou procurar. Ah, tá. É de 10 horas. Essa auto tá bombando. Vou no mercado e já volto. Beleza. Ih, rapaz. Morreu já. Você não é principal. Menino. Mas isso não tem graça. Porque ela tem cara de nojento, tem cara de que fala desse jeito. Oh. Trancado. Como é que sube nessa bosta aqui, velho? Ah, agora apareceu. Meu Deus, com essa velocidade aí, o assassino vai dormir. Direito primeiro. Já disse que isso é mais rápido que o original, já. Eu não entendo como. Ih, caralho. Pula. Hoje está longe demais. Porra. Descer então. Ah, cadê os escombros? Parece que tá aqui. Vamos ver aqui. Caralho, quebrou tudo, bicho. Dá pra subir? Caralho, pior que dá. Eu sei que tinha um buraquinho aqui, mas eu queria ver se dava pra subir. Uma pilha de lixo, madeira. Peguei uma pedra. Pronto. É isso, eu só preciso precisar de uma pedra. Há uma grande fenda para ele. Está desmoronando. Ué, vai, porra. Caralho. Como colocar uma pedra nisso daqui? Como é que eu vejo meu inventário? Ah. Entendi. Deixa eu ver o que tem. Não, porra. As luzes estão apagadas. Cadê o interruptor? Ah, é verdade, o jogo. Como é que salva? Quebrado. Desliga essa bosta então. Mano, lerdeza. Start. Não, não tem start.
start eu só paro. Pera aí, eu tenho um. Meu Deus, caiu tudo. Pronto. Aqui. Caralho, você é tão feia. Quebrou o espelho, parabéns. Pequeno perfume. Tem um cheiro da senhora mesmo. Peguei o perfume. Tá falando a Rachel? Também te odeio. Ah, aqui. E aí? Tá com uma pedra? É real, vai ter que tacar uma pedra nesse bicho? Tchim! Eu tentei isso aí, mas ela não queria se mexer. Poxa, minha cara bugou ali embaixo. É normal. Ué. Mas. Nossa, tá tudo piscante. Isso não é normal, ah tá. Faço o quê? Opa. Léo. Ah, um homem tesoura, corre. Oh, meu. Ué, vamos? Vai ficar olhando o anão com tesoura? Run, Peach, run. Ai, mano. Que menina bosta, velho. Era só se esconder no buraquinho. Morri de novo.
Caralho, tá mais rápido. Não, mas não tem nada lá em cima, né? Opa! Eu cheguei a ter tanta dificuldade com esse jogo. Oxi, eu tô jogando? Um homem tesoura atrás de mim. Vou fazer o quê? Correr desse lado. Ver se dá alguma animação especial. Ela pula? Ela real não pula, mano. Nossa. Isso é meio merda, hein, menino? E aqui dá pra ver que tem um corredorzinho que era pra descer. Mas eu não venho. Por que eu não venho? Ah, deixa eu tacar a pedra. Pega a pedra. Ué? Não tem nada ali, ah tá. Alô, jogo? Jogo, alô. Se precisa esconder pra ele ir embora. Ah, eu fui me esconder no buraquinho lá e deu merda nenhuma. Jogo nunca vai funcionar. Vou ver se eu consigo daí então me esconder nesse lugar aqui. Se esconder, sei lá, debaixo da cama. Eu pensei, ó, se escondendo naquele buraquinho, ela não quis. Pular aquele treco, né? Porque, porra, tem um bicho atrás de você. Você podia, pelo menos, né? Mas não, ela é cocô também. Ah, dessa vez não quebrou. Aleatório, pelo menos. Tacar pedra, ela não quis também. Passar o cursor em tudo pra ver se não tem nada. Quero que aquele lugar ali se foda. Porra, mano, eu tava fugindo de você ali do. Você me aparece aqui, matando outra amiga. Porra, matou outro amigo. Everyone's dead. Ai, corre, porque explorou. Vem aqui. Debaixo da cama, então. Vai lá. Meu Deus. Deixa eu esconder alguma. Oh, meu Deus. Vai, porra, ela para. Você vai ver o retom. Pra ver no que dá. Caralho, mano. Você não tava perto. Eu torci que tem algo.
Ai, meu Deus, você tem que falar, né? E tem que andar devagarzinho. Ai. Taca a pedra. Faz alguma coisa. Corre. Sei lá, faz. Pedra. Ou não. O que eu tenho que fazer? Quando a foto tá piscando, você pode apertar o botão de interagir para te salvar, clicar na foto? É, eu vou. Nossa, eu voltei aqui. Meu Deus. Como é que clica na foto? Mas isso, como é que eu clico? Eu tô no controle. Caralho, mano, Dark Souls é mais fácil. Ah, e agora? Tô preso com ele. Ele. Ah, se eu tô tropeçando aqui numa dessa, ele tropeça aqui. Deixa eu ver. Meu Deus. Ó, o meu bagulho tá aqui. O meu bagulho tá aqui. Por que ela tá indo ali? Vamos ver se ele cai. Tá, e agora? Deixa eu voltar. É, tá na direita. Pra cá. Vamos subir aqui então. Quantas vezes? Não contei. Ai, puta. O cara que tá trancado. Não, cara, eu quero aqui. Ou velocidade do Sonic, né? Anda. Piscante. Olha, até que ela não é tão. Nossa, não, ela é merda assim. Como é que eu empurro isso daqui? Ah, me mata. Que jogo bom. Isso. Ei. Hã?
Entendi, foi a porra nenhuma. Tá, vamos, sai, você vai morrer aqui. Anda, Kenga. Nossa, mano, que boneco inútil. Sensor botão. É o botão do. Tem um pau aqui, eu posso pegar esse pau. Pelo visto não. Isso daqui. Como é que eu inter. Tá, acho que não é pra tacar pedra. Um doido como a tiozão gigante me perseguindo. Eu vou andar de rede correr o tempo todo, mano. Ela não consegue. Acabou de falar que é o ninho. Como assim? O que é isto? Ovos e lixo. Peguei nada? Foi pra nada isso? Ah, então tá. Ah, tá tudo trancado aqui. Mas tenho como correr? Então, tô clicando pra correr, mas às vezes ela vai, às vezes não vai. Vai quando quer. E tipo agora. Tá aqui, pelo visto, nada. Corre! Não vou correr. Porque tem sistema de estamina? Tem? Nossa, não sei. Por quê? Mano! Porra! Não, por que se parou, filha? Eu morri. Vai jogar o clocotário do pleno depois desse? Eu não. Tô tendo uma ótima experiência nesse, eu vou jogar um outro. Tá, então esse aqui ele vai descer, eu vou tentar só correr. Aí eu vou pro banheiro. Que eu não me lembro onde é. Tá, ele vai descer então de qualquer jeito. Corre! Novamente, você pode spawnar o botão de interação pra sobreviver aqui. Eu tô. É o que eu tô mais fazendo, apertar o mesmo botão. Que é o botão de ação. Não sei o que acontece, às vezes ela obedece, às vezes não obedece. Você pode reparar que eu tô. Às vezes corro, às vezes não corro. Às vezes eu clico aqui pra vir pra direita, ela corre pra esquerda. Ó, clicando. Corre. Eu acho que era aqui o banheiro. Banheiro. Bugadaço. Tranquei a porta. Foda-se, pelo visto. O que eu faço? Não consigo clicar em nada. Ah, eu pensei que o banheiro era seguro. Você falou que o banheiro era seguro. Tô preso aqui. Isso aqui é a porta. E agora? Me escondo? Como é que eu me escondo?
Eu tô clicando. Mano. Toca, taca pedra. Ela não taca pedra. Taca perfume então. Fica cheiroso. Morre. Tô achando que o problema é esse emulador. Eu não conheço outro melhor que do Super Nintendo que seja melhor que esse. Vamos lá, tranquei de novo, ó, tô clicando, clicando. Entra dentro da privada, faz alguma coisa, filha, pelo amor de Cristo. Ela não quer se esconder ali no escurtina. Tá, manda o guia aí. Completinho. Faz um walkthrough aí. Oxe, por algum motivo bugou o controle. Tá mega lerdo agora. Nossa, tá lerdo pra caralho. O que aconteceu? Nossa, cagou. Cagou. Fudeu. Tá. Ué, mano. Por que tá lerdo agora? Eu nem pedi pra sair pra falar. Ah, voltou normal. Vai, manda. O que que é pra eu fazer? Eu tô na sala do Piquito aqui. Vou pegar o perfume. O que é pra fazer? Porta do lado e uma caixa. Liga. Por que você vai? É, mas aqui é o banheiro. No outro corredor. Mas o outro corredor é onde ele vai começar a me perseguir. Não, por que ela foi reto? Ou é esse corredor, você quer dizer? Aqui é onde tinha um buraquinho. Não tinha nada pra poder fazer. E aqui tem nada também. Ela tá trancado, que eu lembro. Dá pra olhar aqui. Caixa, vamos ver aqui.
Ah, tem uma caixinha aqui. Que horas são agora aqui? São 5h39. Ala Oeste. Tá, se é uma sala na Oeste, então. E é só ignora. Só que daí o bicho vai me perseguir e fica essa perseguição infinita. De nada que eu fiz, eu me escondi. Como é que me esconde essa coisa? No banheiro não deu certo, mano. Eu tranquei a porta, porém ficou por isso. Tá de novo aqui. Mano, não tem nada que eu consiga interagir aqui. Ué, essa beleza foi embora. Qual é a lógica? Sobe as escadas lá, é no lugar onde tacar a porta sobre a. Hã? Sobre as escadas lá e no lugar de tacar o pote, sobe na estante. É, eu taquei o pote, o problema é quando eu desço, daí ele volta. Ver se ele vai voltar. Tacar o pote. Tem privacidade no banheiro. Por que eu cliquei, caralho? Peraí, não era pra eu vir pra cá. Sobe a estante. É, mas quando tentei subir na estante, ela caiu. Tipo, ela tentou e não conseguiu. É, qual que era? Não. Bom. Spamando o botão pra subir, tá bom. Spamando, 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 spamando. Não foi. Vai de novo. Ah, agora eu não quero. Ai, ai. Tentar segurar dessa vez em vez de spamar. Segurar dessa vez. Também não. Ela é inútil. Aí ela toca. Thank you.
É, dançar Macarena pra Calbi. Dançar Macarena e espantar, não espancar. É isso, eu espamei, mas ela não comeu feijão, ela não quis subir. Vou tocar o vaso. Por que tá sabendo sair? Ah, tá. Bom, pelo menos eu posso usar a chave chutou. É, eu notei que eu tô pra morrer. Acabei no chão aqui. Pra não andar ali. Aqui que temos. O alce do Evil Dead. Vamos começar a dar risada. Eu vi algo brilhando. Uma faca está refletindo luz. Dark Souls Story Edition. Peguei a faca. Agora vamos para lutar. Para dizer como eu escuro, por favor. E abriu o zoinho. Outro bicho para me seguir, velho. Ô, desgraça de jogo. Ó, agora tem um. Corre, puta. Ela não corre. É só ficar parado. Puta merda, que merda, hein? Queria poder não ficar parado. Porque ela não pa. Obrigado. Não, eu vim dali, né? É, das corzinhas eu já tinha sacado. Ai, ai. Outro banheiro é exatamente igual ao outro, só que não tá piscando. Bom, eu acho que não vai ter a mesma, não, o mesmo, não vai ter o Scissor Man e a menina. Deixa eu ver, tá precisando. Ah, vai, toma um banho então. Toma banho. Puxa.
gatinho. Que bonitinho. Olha o gatinho. Dá pra dar carinho? Não dá, jogo ruim. Tanto que está sendo, mas é trabalho. Tem que quem será que acendeu isto? O tocha humana. Matar, pô. Por que ela faz isso, mano? Ela pega tá bota aqui pra poder andar, ué. Porra. Mano, eu tô andando pra lá e pra lá. E tá ligado, tipo, até agora não sei o que é pra eu fazer. Eu só tô andando, só tô procurando coisas. Precisa investigar as coisas antes de usar a outra por cima aqui? Não entendi. Olha, uma biblioteca. Matou um buraco aqui. É vista de maternidade. Investiguei o buraco. Nossa. Vamos lá ver o buraco.
Agora eu vejo a tábua. Não caia. Ai. Tá tudo pintado aqui. Foi um. Quem foi o pintor ruim? Será que eu uso item? Não sei nem. Aí o que. Peguei tanto item ali. Nem sei como. Pra quê? Não sei. Você tem que lembrar que o jogo. Eu sei que eu joguei, velho. Com os talheres. Corda? 3 vezes mesmo minha estátua, é, anotei. Eu tava tentando olhar pra ver se tinha alguma diferença, mas. É uma corda. Peguei a corda. Isso daqui dá pra mover? Uma rachadura. Pra fazer uns palitos. Hã? O que que ela fez? Ah, tá. Aqui é um bom ponto. Há uma sala do outro lado da parede. Nossa, mas o cara ficou um tempo aqui, né? Sala não é usada há anos. Agora que é inerte. Ele estava contando os dias. Marca foi feito nas paredes. Tem carta aqui? E aqui? Isso daqui também é uma carta. Ficha médica. Sobre dois bebês recém-nascidos. Isso daqui. Parece algum tipo de ficha, tem o nome de Mary e de outros pacientes. O nome do dono da casa é Mary Barons. Nem sei quem é Mary. Uma maleta médica preta. O nome foi bordado na maleta. Walter Simpson. Ah, o Simpson. Walter Simpson. Oi, Simpson. Poxa, é o pai dela. Piorou. Porque. Qual que é o nome dela? É a mulher que trouxe pra essa casa. Ah, tá. Papai. Jennifer, ah, tá. Está segurando um pedaço de papel. Parece um memorado. De outubro de 1986. Faz 3 dias que eu, Dr. Walter Simpson, estou preso aqui. Estou morrendo. Mas antes, eu quero anotar isto. Há duas crianças gêmeas que são uma mácula a este mundo. Quando a dama ia dar à luz, eu fui chamado a esta casa. Ela teve duas crias, não, dois diabos. Quando nasceram, eles comeram minha mão. Estavam doentes e deformados.
Eles deviam ter morrido. Caralho, mano, só nasceram com defeito. Mas já estão vivos. Eu deveria ter. Respirar é doloroso. O ar desta sala já se foi. Eles estão no berço sobre as estrelas. Jennifer? Jennifer? Jennifer. Jennifer Aniston. Ah, tá. É isso? Não tem nada pra falar, não, guri? Tá bom. Aqui é um bom ponto pra senão vai ter que assistir tudo isso de novo depois que eu morrer. Tá bom, vamos embora então. Ah, bom, tá trancado, né? Faz sentido. Tá, então com certeza o que vem com a tesourinha é um dos irmãos e talvez o outro que me seguiu também era outro irmão. Pera aí, deixa eu pensar. Nossa, ainda bem que salvei, mano. Deu tela preta. Tá, vamos tentar aqui. Não tem como usar item na BT contra ele. Ah, tá. Mano, pior que você falou que eu tenho que ficar apertando o botão pra fugir e tudo mais. Só que, tá ligado? Não acontece porra nenhuma. Ó, tô apertando. Eu só dou uma escapada. Ué. Vou tentar segurar o botão agora. Sabendo, não apareceu. Só que tá tudo certo, né? Eu não tenho que interagir lá com o bagulho de novo. Aí aqui. Ah, aqui era a porta, será? Que era a porta pra saber o caminho ali do bagulho da sala secreta. Talvez era isso. Deve pintar uma porta. Eu não lembro se eu vim de cima ou de baixo. Volta. Puxa. Ah, não. Tá diferente. Vou descer agora. Então, basicamente, esse jogo aí é uma stealth sequel do bebê de Rosemary.
bem já aqui. Ah, já. Ai, caralho, na porta, porra. Vou fazer ela correr, é mais fácil. Às vezes ela quer correr, às vezes ela não quer correr. Opa, aqui é diferente. Toca disco. Ah, parece que é uma sala aqui ou é só cortina? Vai tomar no cu, anão desgraçado. Deixa em paz, inferno. Porra. Bicho do caralho. Ai, tem porra nenhuma aqui. Ai, eu morri. Que jogo bom. Ah. Porra, meu irmão. Que caralhas saladas. Será que ele cai no segundo truque? Tô indo lá. Tira, mano, por quê? Por que ela é burra? Por quê? E aí? Não, você é burra. Como é que eu interajo? Ela interage sozinha, será? Não senta. Olha isso, mano, ela é muito. Vai, tira. Pô, jogo bom do caralho, hein? Oh, meu Deus. Por que você não faz o que eu mando? Olha isso. Caixa? Que caixa? Caixa nenhuma criatura que dê pra interagir. Tá, volta. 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 Tinha NFT 14 anos, porra, sou revoltado. Realmente, olha, porque eu cliquei ali na porra da porta. Só cliquei, tá? Cliquei na porta. Ela ficou fazendo igual Scooby-Doo, andando pra direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Ah, eu tô travado aqui. Nice, jogo bom. Vamos voltar aqui pra ver o que acontece. Nada. Acontece nada. É, não dá pra interagir, né? Vou começar a spamar todos os meus botões pra ver se dá alguma coisa. Dá nada. Ah, ela tem 14 anos. Tá. Alguém me passou detonado aí. Pelo amor de Deus. Tela preta. Ah, eu tô aqui, né? Eu me
menino, foi sem querer, não queria clicar nisso. E no ninho do pássaro, eu fui no ninho do pássaro e ela falou, tem lixo, nunca mais encostou no bagulho. Olha só ela andando. Gigachete. Aí. Meio que dá uma salvada aqui. Oxe, do nada ele apareceu atrás de mim. Tira, tira a tábua. Ela não consegue, ela não consegue. Ela só não consegue. Dá spawn aleatoriamente, nossa. Por que você não me obedece? Putz, eu fui num lugar completamente diferente. Eu pensei que eu tava indo no caminho certo. F. Você pode se esconder atrás das cortinas? Que cortina? Até agora o jogo inteiro eu não consegui me esconder uma vez. Mano, parece que dá pra pegar esse item aqui. Ó, tá meio esquisito, tá ligado? Mas não. Nossa. Para. Vamos por cima, então. Por baixo deu ruim. Nem Nemesis é assim. Ah. Quem é Nemesis comparado a um anão com tesoura? Puta merda, porque eu não lembro onde era, mano. Vou full esquerda. Tipo, essas cortinas aqui, isso quer dizer? Os quartos. Ah.
Mano, por quê? Por quê? Aí. Ah, não, tem aqui, mas eu não quero procurar um ninho de volta. Descanso. A mimir. Não, pra cá. Isso. Tá. Tava onde ele pulou, né? É aqui. Mano, acho que ela tem asma. Acho que é por isso que ela vai andandinha às vezes. Bate ali a canseira, tá ligado? Pra cá, pra cá. Ih, não é aqui não. Por que você não era ali, mano? Perdido. Não atendeu o telefone? Não, tô procurando um ninho. Tá, mas eu voltei tudo, sendo que lá em cima não tinha nada. Um ninho, velho. Aqui tem um buraco ali. Aqui tinha a sala. Que daí tinha o arara, que é o banheiro. Pernas. É, então. Pra mim era aqui. Só que. Entender aqui. Esse aqui não é não, esse aqui, velho. Pera aí, deixa eu salvar aqui.
Pois é, né? Fechar o jogo em 1 hora. Já foi 1 hora. Aqui. Achei que vai. Eu tô clicando em tudo, velho. Simplesmente estou clicando em tudo. Agora eu interajo com a caixa. Point click, não é isso? Apertar em tudo. Aí, se os caras botaram uma arara ali que me mata se eu clicar nela, acabou o jogo mesmo. Aí agora não combina em mim, né? Eu peguei o. Não, aí ó, viu? Eu mexi. E é isso. E aí? Ah, eu tenho que interagir, tá bom. E agora? Pote, eu lembro dos potes que eu taquei na galera, na cara dele. Aquele pote lá que tacava pó. É. Que tô aqui. Pegar mais pote? Ah, peguei um pote de inseticida. Umas roupas aqui. Que tipo de roupa são essas? Peguei manto negro. Tá, e agora?
De criança, onde tá esse quarto de criança? Já peguei essas coisas, deixa eu dar um salve aqui. Volta por onde você vem e vai pro outro lado do corredor. Tem nada. É esse corredor, você quer dizer, ou pra baixo? Mas daí lá eu tenho banheiro, tem arara. Essas escadas. Porta de baixo da escada, tá bom. Joga Haunting Ground, Haunting Ground parece legal. Haunting Ground parece legal. Só tem no PlayStation, né? Nunca joguei o Haunting Ground. Parece legal. Tem um dogão. É, a porta está emperrada. Não é aqui, então. Acho que era outra porta. Putz. Errei. Ah, tá. Não, mas ainda na parte de baixo. Vê se é isso. Não é isso. Não, é outra porta. Não, tem mais uma porta. Eu não peguei a certa. Aqui. Ih, mas tá trancado. Não é aqui então. Aí, fudeu.
Sei que você precisa ir no quarto de criança, mas aparentemente eu não sei ler o mapa. E agora? Vou subir. Voltar pra trás onde? Voltar pra trás é o quê? O que que é voltar pra trás? Pra outra porta? Qual porta? Aqui eu tinha falado que naquelas duas portas lá, um que me ia, sei lá, parecia um celeiro. Nesse corredor, a quarta porta tem uma, duas, três. Eu fui na terceira. Tem aqui. Tem coisa, parece uma cozinha. Olha, dá pra ligar. Piscando. É aqui? Por onde você entra no corredor verde pela primeira vez? Eu não vi verde nenhum. Para mim, nada nesse jogo era verde. Que corredor, mano? Pra escada. Tô aqui na escada. Atrás, essa porta. Não. Pra cá então. Direita, no caso, quer dizer. Direita. Vai pro lado direito. É isso. É isso, é direita. Direita. Aqui é o banheiro. Isso, amém. Então é direita, esquerda, direita, esquerda. Vou entrar nas portas aqui então. Vamos ver. Bom, esse é o quarto da Arara. Não parece quarto de criança, pra ser sincero. É, então. É aqui, então. Aqui. Também não. Aquilo ali ligou sozinho.
Não é aqui também, né? Aqui eu saí. Que daí aqui vai pro aquele lugar dos escombros. Não é aqui também, não. Corredor verde vê outras portas na escada. Eu vi um zóio ali. Quando se diz corredor verde, isso quer dizer aqui, né? Pra mim não é verde. Mas quando se diz escada, é o que eu fico confuso, não vejo escada nenhuma. Corredor verde é o que tem as escadas. Meu corredor verde. Então, é que isso que eu falei. Pra mim nada é verde. Pra mim tá tudo marrom. Não, ali eu não vou, não. No lugar que tinha as escadas. É, tem esse e o início lá, mas. Tá, a porta lá de cima. Subir as escadas. Tá, mas eu não enxergo. Não adianta falar pra mim com cores. Eu não enxergo. E agora? Sério? Sério? Quebrou. Por que não quebra o chão do anão e quebra em mim? Vai quebrar de novo o chão, velho? Não vai pra lá. Ó, já caiu, já é um sinal ruim. Quebrou. Mas. Eu tô clicando, ela não some, mano. Deu tela preta no jogo.
Eu não lembro onde eu baixei, onde eu salvei a última vez. Tem que spamar B. Ah, então não é o botão de ação. Salve no banheiro. Eu tô num abismo. Tô no abismo. Oxe, eu tô no abismo. Uma das melhores. Peguei o final secreto. Vim parar no abismo. Tem como ver, voltar no menu de jogo? Eu tô apertando start, mas é só start. É reload na room. É reload na room. Bom, vamos ver se o jogo salvou. Que itens eu tenho aqui? Tenho um inseticida, tenho um manto negro. Beleza. Deixa eu salvar aqui fora, hein? Vamos agora pegar a sala lá. Peguei a chave e vou pro ala oeste. Bora. Essa vez não aconteceu nada, não tropecei, o chão não quebrou. É muita RNG, né? Tá, agora. Esquerda ou direita? Sabe me dizer? Ou baixo, tem uma escada aqui. Direita? Vamos lá então. Segunda porta do corredor. Ah, eu já vim aqui. Onde tem um palhaço? Eu interagi em tudo, mas eu não lembro de ter pegado alguma coisa. Caixa de brinquedo, onde tá o palhaço? Opa, olá, Franco Laio, de que se trata esse jogo? Cara, boa pergunta. Descobrindo isso agora. Só sei que tem um anão com uma tesourona seguindo eu. Uma chave. Esse treco aqui vai me matar também?
Traduzir? É, tá traduzido. Num patch feito por fãs. Ah, peraí. Acho que essa daqui vai querer me matar, hein? Ui! Porta não quer abrir. E aí, como é que... Dá pra tacar pedra nela? Ih, meteu a cabeça. A boneca é burra, pelo menos. Tá, trequinho quebrou a cabeça. O que que eu peguei mesmo? Eu peguei uma chave? Ah, não mostra aqui. Deixa eu descansar. Aí, comprou a vida. Agora. E agora? Chave cerimonial. Ah, tá. Deixa eu dar aquele. Aquele. Opa! Não gosto desse lugar. Vou embora. Tá, no final do corredor tem entrada, tudo. Onde eu vou agora? Vixe, me enfiei ali. Ah, tá. Bom, eu tenho a chave cerimonial, mas eu não sei onde usa essa chave também. Ah, os escombros aqui. Porra! Bah, não, vai cair agora. Corredor antes do quarto de criança. Confesso que ali me assustei, mano. Não tava esperando ali. Oh. Tava olhando o chat. Do nada o barulho. Esse daqui é o quarto, o corredor antes do quarto da criança, mas não tem nada aqui. Essas escadas? Ué, peraí. Agora tô confuso. Ah, tá aqui. Tá aí agora. Porra, tudo direito, tá no caminho certo, então. Não! Você vai, ué, todo o caminho direito. Ah, agora apareceu o comentário. Não, calma aí. Tem um delay ainda lá. Tá ligado.
Tá, agora tem que me achar aqui de volta. Tá, aqui eu tinha vindo. Deixa eu ver. Entrar na primeira porta. Beleza. Quarto cheio de capa. Ué, não tem nada para interagir? Não é esse quarto? Bom, era esse o a primeira porta desse corredor. Deixa eu ir um pouco mais para esquerda então. Última então. Ih, rapaz, não gostei desse lugar. Ouço barulhos. Estou com medo. Save. Chave da mesa. Deve estar aqui. Oh. O cadáver de um corvo. Peraí, será que eu tenho que usar? Não. Então não é isso. Vamos ver aqui. Ah, ratos estão correndo pela gaiola. Tá todo mundo comendo corvo e rato, tá? Dá mais para interagir aqui. Eu peguei a chave. Eu não vi que eu peguei a chave. Só falou. Só ficou. Oh, tem um cu. Não. Por que ela saiu? Do nada ela anda sozinha. Deixa eu ver se tem mais para interagir. Ué. Então. Passando. Eu interagi com ele aqui, não posso mais interagir com o um corpinho. Dá pra ligar a luz? Ah, boa, boa. Ih, rapaz. Ah, mas ainda não tá pressionado. Caralho, Creuso. Tô perdidaço. Não achei chave nenhuma.
Deixa eu sair e voltar com a luz acesa. Sei lá, né? Vai que. Vai que muda alguma coisa. Não. Algum item ceticidade. Não. Perfume. Taca a faca. Também não. Corta. Não. Sits. Não. Manto. Não. Taca pedra. Joga. Faz alguma coisa. Não. Ué, e aí? Bicho chave nenhuma. E eu interagi com um corvo ali, não apareceu na legenda, pegou chave. Eu queria que o inventário mostrasse. Pensei que ia ser outra pessoa. Queria que o inventário mostrasse as chaves que eu peguei, mas não mostra. Naquele lugar que tinha o cabeça de... Puta merda, mas eu nem lembro onde era. Eu dei tanto rolê. Tanto rolê. Eu não sei mais onde é. Deixa eu ver aqui. Tem que importa. No final do corredor? Final do corredor de esquerda ou direita? Puxa. Droga, pensei que tinha sala com as jolas. Vou ver se é em cima. Vai em cima. É em cima. E aí? Fudeu. Porque aqui tinha um bichinho ali. Tinha um bichinho esquisito ali. Dá uns passinhos aqui. Chachave. Ah, não vou mexer naquilo ali. Vamos procurar aqui. Um monte de lixo aqui. Um monte de lixo aqui. Olha um monte aqui. Usa a faca no bicho. Ah, mas.
bom. É, eu sem café. As pessoas ficam assim sem café. Toma. Murchou. Vou fazer aquele save. Beleza, peguei a chave da gaiola. Que gaiola? Nossa, volta na gaiola. Eu não lembro da gaiola. Que gaiola? Eu não lembro de gaiola. Que gaiola, mano? A gaiola que você tava. Que gaiola que eu tava, mano? Com um corvo. Ah, e aí, velho? Como é que enfrenta essa bosta agora? Como é que enfrenta esse pedaço de cocozinho? Tô fechado aqui. Com um corvo. Ah, os bichinhos. Ó, tô apertando B, spamando B. Oh, era B, porra. Não, porra! Qual que era mesmo? Eu fui, mas é. Ah. Oh, caralho. Eu não lembro? Não lembrando. É assim que funciona. Minha memória é. Sabe a memória fotográfica? Só que invertida. Não tem fotografia nenhuma. Terceira porta daquele corredor onde você morreu. Eu morri em tantos lugares. Tentar me esconder esse corno aí. Era aqui? Não, não era aqui não. Vai, criatura, vai, vai, porra. Porra, está vindo ainda. Mano, se eu vou entrando naquele quarto, eu estiver lá em cima, esse jogo tá de zoeira.
Por que eu cliquei? Pô, caiu, mano, toda maldita vez. Ai, mano. B. Aí, porra, caralho. Ele pula aqui? Não vou testar a sorte. Ai, mano, como é que eu me livro desse bicho aqui? Pelo amor de Deus, eu não aguento mais. Eu não tenho nada pra me esconder, essas cortinas aqui não funcionam. Todo quarto que eu entro não tem cortina. Por que ela faz isso, mano? Por que ela vai pro lado que eu não tô clicando? Por que ela para do nada? O que tem aqui? Eu não lembro. Fudeu. Não vai usar essa tábua de novo, né? Ah. Não, não vai não. Ela só andou ali, mano. Oh, meu Deus. Ah, mano, isso foi pra esquerda, cara. Ah. Nice. Agora eu vou para a esquerda no andar de baixo. Tem um problema agora. O que que não tem problema? Você sabe onde você tá? Porque eu não sei, mas eu sei, eu sei. Eu tenho que vir pra cá agora. Daí era nesse. Pera aí, com a luz acesa ou apagada? Eu acho que acho que dá ruim. Os bichos estão agitando, melhor apagar. Quer dizer, antes de. Vamos salvar aqui, antes de ter debosta. Ai, periquito. Tá vazio. Deixa eu acender.
Brasil. Ué. Chama da gaiola. É do rato que eu tenho que abrir? Agora sai dessa sala e no corredor você vai pra direita até o final, tá? Não é pra. Ah. Ó, agora eu vou até o final, correto? Escadas. Última porta. Piano, que se eu tocar o bicho vai aparecer. Não é aí? Ih. É ruim, foi embora. Porta da direita. Ué, mais direito? Não tem direito. Ah, tá. Peraí, isso quer dizer essa, esse daqui? A esquerda daquela ali ou eu tenho que ir pra esquerda? Não. Então, esquerda. Isso. Quê? É aqui ou vou para a esquerda? Biblioteca. Platereira. Ué. Olhei tudo. Da esquerda. Ué, eu cliquei. Vários livros técnicos. E daí eu vi aqui no chão também. Ler um livro, mas ela não quer.
Malditos livros técnicos me deixem progredir no jogo. E tem esse buraco aqui. Esta fenda parece muito profunda. Algo está refletindo luz lá dentro. Bota a mãozona. Porque eu acho que tinha que estar iluminado. Corta. Manto. Nada. Escada. Subir as escadas. É isso. Snoop tomou um banho. Está cheiroso. Primeira estátua. Essa aqui tem um item aqui que claramente é o item, mas não dá para interagir. Primeira estátua. Deixa eu andar um pouquinho aqui. Pra baixo. No quarto com o piano. Não, eu não quero ter uma tesoura. Cortina. Um cetro descansa, peguei o cetro. Vou embora. Tá, esse cetro eu coloco na estátua. Oxi! Oh, meu Deus! Bora fazer a estratégia do Ronaldinho. Aí a gente volta. Que?
Mas o quê? Porra! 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 Mas e aí? E aí? Mano. Então tá bom, vamos pra lutar. Vamos pra lutar. Vamos pra lutar. Saia, seu asqueroso. Tá morrendo mais que Dark Souls. Mano, Dark Souls é 1.000 vezes mais fácil. 1.000 vezes mais fácil. E carimbo embaixo. Morre, anão, morra. Pode descansar. Acho que eu preferia enfrentar humanos. Artoria de volta. Até aquele dragão lá. Bota aqui o pau. Como é que eu boto o pau? Não é pra botar o pau? Ah, é pra botar o pau aqui. Onde eu boto pau? Por que ela não me obedece? Tá, eu acho que preciso fazer mais uma coisa antes disso. Então desce a escada de novo. Não. Tô tão bem aqui. Anda, porra. Coloca o pau nela. Toma o pau, moça. Pra esquerda. Porra, eu queria botar o pau. Esquerda, então. Tá, aqui tem nada que eu lembro. Tinha apenas escombros. Corre, King. Isso daqui é a porta do meio. Ah, mas eu desse lado 1. Olha o mural. Reticências, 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 reticências. Isso daqui não é. Ah, tem isso daqui. Um buraco é o berço sobre a estrela. Algo aqui, né, embaixo. Tem uma briba, tem um bagulho esquisito ali que eu não consigo distinguir o pixel. Mas se é pra ver esse mural aqui, não tem como ver não.
Ah tá, eu tô com medo do bicho aparecer. Símbolos estão aqui. O tempo causará aderência. O que é isto? Significa? Deixa eu ver. E o cadáver de um corvo. Outro? O pescoço está totalmente cortado. Ih, tem um treco aqui. Há um disco de ferro. Uma cruz foi entalhada no disco. Eu olhei tudo. Dá pra botar o pau aqui? Bota o pau. E aqui, dá pra botar o pau? Agora vai na biblioteca pra segunda pra ter. Isso daí. Ô, meu irmão. Então, eu não lembro. Onde tá a biblioteca mesmo? Direita. Vou descansar. Agora levanta. Era embaixo ou era em cima? Não lembro. Aqui, se não me engano, era o piano. E aqui vai ser a biblioteca. Putz, errei tudo. Aquele lá era a biblioteca. Corre, Kena. Ô, sua... Aí, obrigado. Tá, agora vamos ler. Agora ela aprendeu a ler. Olha só. Vários livros técnicos. Porra, caralho! Não. Não deu certo. Bom, deixa eu olhar tudo. Uma revista de maternidade. Quero ser mamãe. Livros estão organizados. Tem um buraco ali. Embaixo. É, mas eu cliquei embaixo. Mas embaixo não dá. Você tá lendo atrasado. Ah, mas daí a culpa não é minha. Eu acho que eu vi tudo. Menos o buracão ali. O joguinho. Nossa, mano, esse jogo aqui, olha. Os caras que conseguiram jogar esse jogo na época que não existia internet direito. A internet era um negócio primitivo. E fechou esse jogo. Tá de parabéns. Porque olha. Cozinha. Onde fica a cozinha? Eu não lembro desse lugar. Eu não consigo. É muito complexo. Quem foi o engenheiro que fez essa mansão aqui, mano? Os caras do Resident Evil que fez a mansão do Resident Evil. Não sei por que eu tô com vontade de ver essa porta. Que tinha aqui mesmo? Ah tá, não tô mais com vontade, corre. Esquerda? Porra.
Go. Uma. Como assim você errou? Como ousa? Três. Ai, cansei. Essa porta? Vamos ver o que tem aqui. É a cozinha. Ih, rapaz, eu acho que aqui não, aqui vai pro outro. Essa porta aí, tem certeza? Aqui era o corredor. Não era. Essa sim, não, vou confiar. Porra, olha a grosseria. Ah, mas aqui não, não dá pra vir aqui. Aqui, esse daqui tá em. Tá soldado. Final do corredor. Não, o corredor não levava pro, pra escadaria lá. É. Cozinha ficava aqui na esquerda? Acho que eu me lembrei. Pra direita. Oh, meu Deus do céu. Esquerda. Não, esquerda. Eu acho que era isso. Aê. Deixa eu acender a luz. Vou salvar, até foi muito longe o caminho. Vou explorar. Vou olhar em tudo. E de gás para um fogão. Ou porque se não pega essa frigideira para se defender, menina? Dá bem na cabeça do anão, é baixinho ainda, mano. Uma Big Fuck geladeira. Uma coisa está refletindo luz aqui. Meu Deus, baratas! Muita barata! Barata pra caralho! Ai, socorro! Usa inseticida! Como é que eu faço? Mexe, mulher, mexe! Inseticida. Oxi. Perfume. Porque ela é burra. Vai embora. Descansa. Quase infartou. Pô, mano, era pra ela conseguir usar o bagulho, perfume, qualquer coisa. Ela é burra. Inseticida? Ah, mas eu tentei. Ah, talvez eu tinha que fugir, agora eu uso inseticida. Ai. Morre, chikungunya, morre. Uma chave foi deixada aqui. Peguei a chave de ouro. Chave de ouro.
Ah, mano, mas não, velho. Ah, não, mano. Porra, não. De novo você? Ah, não. Porra, não. Caralho, não. Chatão aí. Ih. Valeu, falou. Qual que é o próximo lugar daí? A porta que estava trancada ao lado direito. Não, na porta que estava trancada do lado daquela. Hã? No corredor da cozinha. Não, no da escada antes da cozinha. Hã? A porta que tava trancada do lado daquela. Essa daqui? Trancada. Eu tenho que usar no inventário? Ué, mas não tem aqui. Corda, faca, pedra. Manto negro, chave da gaiola e cetro. Taca pedra nessa porra, taca pedra. Quebra. Bum. Pra chave ser aí. Fudeu então. Outro guia que não leva a gente para lugares errados. Outro guia. É foda. É foda esses guias. Ah, e agora? Deu. Eu não lembro que tinha. Ah, lembrei. Era tipo um celeiro, alguma coisa assim. No lado esquerdo eu lembro que tinha tipo um celeiro, mano. Mas eu nunca andei direito aquilo ali porque eu tenho medo. Vai aparecer um. Vai aparecer um anão. Um anão de calcinha ali. Não era lá? Ah, só que daí não sei onde é. Ah, talvez seja no andar de cima, no lado esquerdo. Pera aí. Se não me engano, tinha uma porta trancada lá. Tô cansado. Senta que lá vem história. Aí, levanta. Você não fez tudo na ordem, então eu não sei o que pode estar certo. Ah, agora a culpa é minha! Agora a culpa é minha! A culpa é do guia. A culpa é do capitalismo. Acho que era essa porta aqui. Vamos ver. Usei a chave de ouro. Era o lado esquerdo, se estava certo, mas andar de cima. Ih, caralho, tem um. Ah, eu ia falar que eu tinha um carinha bravo. É Mary. Fico feliz de vê-la segura, Jennifer. Algo errado, querido. Vem aqui.
Ou porra nenhuma, corre. Tá com uma faca na mão. Ela vai vir atrás de mim? E agora? Tá com uma faca na mão, velho. Vou dar um oi lá, vamos ver se ela sumiu. Ela sumiu! Deixa eu acender a luz. Atenda. Esse telefone está sendo tocado já faz quase 3 horas. A linha telefônica foi cortada? A linha telefônica foi. Sério, mano. Todo esse tempo. Várias bebidas. Pra daí no final desligar na minha cara. Uma chave está embaixo da taça. Ah, tá. Peguei a chave de prata. Onde pega isso? Onde abre essa chave de prata agora? Onde usa a chave de prata? O que que tem aqui? Putz! Aura! Oh não! Botaram a Laura na armadura! Vou embora. Agora, onde usa a chave de prata? Não lembro quem tinha nesse lugar aqui. Ah, foda-se esse lugar aqui. Mas tá tocando de novo aquela porra. Deixa eu ver. Mano, que raiva. Oxi. Vai se fuder também. Tá, onde eu vou agora? Andando, estou andando, estou onde eu vou, onde eu vou, onde eu vou. Quero saber onde eu vou. Detonado, quero detonado. Esse jogo aqui, olha, mais difícil que isso, somente ele mesmo. Tô tentando, tá tentando, tá foda, né? Também tô tentando aqui, ó. Aí eu tentando. Ai, desce aí, vou sentar. Levanta. Senta.
Pina e rebola. Toda delícia. Toda gostosa. Eu não sei onde você tá e onde você tem que ir, por ter que ter coisa que você fez fora de ordem. A carga é culpa minha. Preciso ler 3 vezes pra saber. Dancinha. Passinho de lá, passinho pro outro, passinho de lá, passinho pro outro, passinho de lá, passinho pro outro, passinho de lá, passinho pro outro. Billie Jean, Step My Love. Steve, vai, passinho, passinho. Ó, passinho. Agora pegou o gingado. Vai. Botar o Sprite do Michael Jackson, não. Mano, esse telefone é o troll, o cara mais troll. Deve ser um anão, aquele corno. Você precisa na última porta da esquerda. Quer dizer, esse daqui? Ou pra sair a última porta lá embaixo, só que daí eu acabo saindo. Ou a última porta da esquerda, que vai pro celeiro. Tem muitas últimas portas. Daí, tá bom. Pô. Esse daqui então. Aqui? Isso quer dizer? Indo pro lado oposto? Ou pra cá? A última porta do corredorzinho aqui. Pra cá. Sim, ah, então vou naquele. Fui. Tem um buraco. Vou ter que ir pelo andar de baixo. Você precisa ir lá onde tinha um ninho. Ah, tá. Nossa, então não é. Vai entrar, eu acho. Ele me viu que eu tô entrando, né? Ele vai arrombar isso daqui, né? Ah, tá. Mano, eu queria saber por que esse banheiro é amaldiçoado, ó. Tudo flica. Não é tão esperto assim, deu pra notar. É, tem uns QI a menos, tipo eu.
Por que você voltou pro lugar que você acabou de sair? Porque o ninho era pra cá, que eu me lembre. Ó, tô indo pelo que eu me lembro. Vou ver se é aqui. Se não é aqui. Não é aqui. Se não é aqui, não é aqui. É, aqui. O que é isso? E aí? Você precisa ir lá onde tinha um ninho. Do lado? Ah, você quer dizer aqui? Ah, aqui, mas eu já peguei os itens daqui. A outra porta é a porta que eu peguei a chave de prata. Tinha um do lado, não tinha? É, só esse daqui. Onde o telefone tá tocando. Opa, dá pra mexer aqui? Nossa, opa. É que eu não sei o que raio o guia quer dizer com empurrar a Mulan. Mulan, aquele personagem lá. Ué, mano, empurrar o quê, velho? Só pra ter uma ideia, tipo, falta muito ainda pra eu fechar o jogo? Ou já tô perto do final? Só pra ter uma ideia. Parece estar perto do final, mas eu não sei por que você não pode ler o livro, porque os quantos mudam, porque os quartos mudaram de lugar. Tá, mas pronto, eu tô no final, então dá para eu continuar. Que já vai, porra, já quase 8 horas. Tá, eu só tenho que então, ó, vou lá pro celeiro, que é um lugar que eu não tinha ido até agora. Olha o quarto. Não vai no celeiro, tá? Olha o quarto que tava trancado aí embaixo. O quarto que tava trancado aqui embaixo. Isso quer dizer o que tem a porta no meinho. Que eu abro com a chave do oeste. Não, tá bom. Tem duas portas e uma da cozinha. Tá. É pra eu abrir o que tava trancado. Acho que era isso. Usei a chave de prata. Era essa a porta. Vamos lá procurar aqui nas estantes então.
Livros com símbolos químicos são diferentes e são difíceis de entender. E na parte aqui de baixo, eu tinha visto só de cima. É, não dá. Tem esse desenho aqui, muito louco. Olha aqui, mano, o carinha tá olhando o cu da cabra. Que isso? Qual que eu... Por que você tá olhando o cu da cabra? Uai! Esses livros. Olha o mural. Tô olhando o cu da... O cara olhando o cu da... do bicho. Mas não dá pra clicar. Opa, dá sim. Um mural cobre. Uma parte dela está oculta pela estante. Empurra a estante. Porra, vândalo do caralho. Ai, arrancou o bracinho, tadinho. Ué. Eu cliquei. Vou clicar aqui. Uma era retratada na cor, já vi essa sala em algum lugar. Mural retratado com uma cerimônia. Já vi essa sala em algum lugar. Aquela sala lá que tava um pentagrama no meio. Agora volta lá e olha a igreja satânica. Posso interagir com esse livro aqui? Só por ver das dúvidas. Pra ver se eu não morro se eu ler o livro de ataque cardíaco. Tá bom. Há uma anotação aqui. O tempo causará aderência? O relógio da torre do relógio parou. É o Clock Tower? Ué? Foi? Ela foi possuída, começou a se mexer sozinha. Agora a sala é no andar de baixo, depois das escadas, na penúltima porta do corredor. Ó, tô lembrando, tô começando a decorar, tô começando a decorar. Fritei a cabeça? Um pouco. Vou dar aquele salve, porque com certeza o anão vai correr atrás de mim. Corre, Kiko. Run, Kinga, run. Ela cansou. Tô bem. Corre, porra. Aí. Era aqui, né? Não, cara. Era aqui. Mano, já? Porra! Está aí só pescado. Dorme. Acorda. Olha a estátua. Olha a estátua.
Olha aí. Mais pro ladinho. Não tá aparecendo opção para interagir. Aí acabou. Aqui eu lembro que tem, daí tem o pai dela. Biblioteca. Olha os livros de novo. Vamos ver. Vários livros técnicos. De novo, o livro técnico. Daí? Filha de uma puta. Hein? Caralho, meu irmão, calma aí. Oxi. Ela não continuou correndo. Ela simplesmente parou pra olhar pra ele. Burra do caralho. Tá, deixa eu salvar o jogo aqui. Vai que dá tela preta. Mas em termos agora é pra ler o livro. Tem sei não, hein? Não, ela não consegue, ela é analfabeta ainda. Não. Ué, digo eu. Um homem da tesoura está correndo atrás de mim. Ah, não precisa do livro porque você pegou o cetro. Ah, tá. Ah, não, eu estou preso aqui de novo. Corredores dentro da biblioteca, caralho, foi completamente errado então. Vamos lá jogar um anão pela 50ª vez no chão.
Antes, dois corredores. Dois corredores. Uno. Duo. Qual agora? Era isso? Porta do meio? Ih! Esta sala é parecida com aquela no mural. Não, pera, essa não é a voz dela, né? Tá, e agora? Aqui não dá pra ver. Aqui de novo. Um buraco quadrado. O aberto sobre a estrela. Algo aqui embaixo. Usar o salto no vaso? Caralho. Há um vacilador. Só foi aquele. E puta merda, abriu uma passagem fodendo a secreta. Calma aí. Agora vamos. Um buraco muito profundo, foi isso que eu disse. Eu posso descer por esta escada aqui. Puta merda, Blink Town de novo, velho. Porra, acabei de sair de lá. Esse jogo já é difícil, mano, o suficiente. Mas tem uma gótica gostosa e um dogão. Dogão, você é do bem? Tem algo ali. O dogs? Daí, tipo, dog, dá um. Usa o pano. Usa o pano. Alguma coisa, qualquer coisa. Parece que é um cão. Mentira! Sério? Porra, pensei que era um dinossauro. E ela subiu sem querer, eu não queria ter subido. Ela tava usando o pano preto. Se eu usar o pano preto, daí o cachorro não vai me... Tá ligado? Vai ficar... Oh. Usa. Ah, mano, ela é burra. Raiva que eu tenho dessa mulher. Ah, talvez eu tenha que jogar pedra. Tem que estar lá embaixo. Acho que eu tenho que usar antes do dogão me ver. Qualquer coisa, às vezes eu taco pedra nele. Sempre funciona. Não senta. Por que se senta? Por que você gosta de sentar? Nossa, eu vou ficar louco, mano. Eu tô clicando exatamente aqui. Ela vira pra esquerda. Por que ela faz isso? Tá, vamos. Venha pra cá, obrigado. Usa. Não, não. Esse lugar realmente é Blick Town, velho.
Foda-se. Tá, deixa eu dar um oi pro cachorro então. Ué, mas eu não quero andar. Perfume. Esse cão conhece esse cheiro muito bem. O aroma do perfume que a Mary usa. Ah, tá. Perfume. É, usa. Oxi, caralho, o cachorro tá ali ainda. Por que você já tirou tudo? Não, por que ela tá voltando? Olha, mano. Que essa menina tem que ficar olhando, virando pro lado esquerdo? Porra, que ela gosta daquela escada do caralho. Salvar aqui. Até babei, hein? Lote. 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 Você ainda está vivo? Jimmy. O dia juntou na torre do Arlof. Lote. Eu não me dei sozinho. Ué, morreu? Não entendi. Mata. Não é isso? Taca pedra. Corta. Acorda. Acorda. Acorda, entendeu? Entendeu? Sabe agora? Não entendi. E agora? Tá falando de disjuntores do relógio? Mas não sei nem onde tá o relógio. Muito menos o disjuntor. Vai no buraco da parede? Hã? Que buraco da parede? Em algum lugar aí tem uma porta pra você entrar. Aqui? Opa! Aqui tem mais um caminho. E reto aqui. Ah, juntor. É isso? Outra coisa. Isso daqui. Há uma lata aqui. Parece querosene. Virou Prince of Persia. Que porra é? Por que tem um bagulho desse debaixo de uma caverna, velho? Porra, cara, que tinha caído. É um bebê gigante.
Ih. Ah, não. Pera aí, era pra eu estar apertando o botão? Vamos ver. Ah, tá. Ah, tá. Então, eu vou saber, porra. Cai, menino, cai. Porra do caralho. Mano, por que eu olho pros dois lados? Vai, acho que vai passar um jet ski pra atropelar ela ali? Porra, filha. Oxe, eu tô spamando. Ih, bicho, pegou fogo, bicho. Ih, tá terremoto, corre. Rampage, o que que tem aqui? Ih, virou o fetão, virou um fetinho. Puta que pariu. Corre. Ai, morri. Não, não morri não. Abre. Abre. Um elevador. Parece que não está funcionando. É só clicar o botão. Não aconteceu. Nada aconteceu. Porra. Hora boa. Mano, eu tenho que ligar o bagulho ali. Corre, filha, corre. A luz vai descender. Ah, era isso. Run, bitch, run. Não, que... Entra. Vai ter musiquinha de elevador lá. Tum, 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 tum. Do nada. Terceiro andar. Eu nem vi ele caindo ali no elevador. Porra, mano, até aqui. Não gostou do relógio. Minha filha adotiva, você... Ah, era uma menina.
Eu vou te matar! E tomou um chocão. E o pior final possível. Como assim? Morreu os inimigos tudo. Olha lá. Aonde esse é o pior final? Mas seus amigos também. Ah, eu tô vivo. Eu tô vivo. Aí, ó, terminei sem morrer, zero deaths, morri nenhuma vez, simplesmente, ou melhor, sem guia nenhum, sem ajuda nenhuma, simplesmente assim, na lata, assim, ó, descobrindo tudo sozinho, certo? Simplesmente, independente. Jogo bom, jogo bom. Envelheceu mal pra caralho esse jogo. É. Mas depois do que eu fui ali pra metade pro final, aí eu comecei a aproveitar mais o jogo. Você nunca me estressou tanto, velho. Esse jogo me estressou. Oh, mas é um joguinho complicadinho, velho. Porra! Um joguinho que me perdi, olha. Não sabia fazer. Porra, você entendeu a história? Ah, eu tinha duas crianças, daí nasceram, aí só que eles estavam meio esquisito. Que provavelmente aquele grandão lá era o filho lá, que daí se correu até de mim. Aí, só que daí a mulher lá fazia umas magia negra, daí provavelmente é isso, ela pariu as crianças com defeito aí, né? Aí tinha um filho adotivo ali que ela pegou ali... Tá, a parte do filho adotivo eu já não entendi. Aí, só que do pai dessa menina aí, que daí era um médico, ela falou, nossa, bebê feio. Aí a mulher matou ele. Aí chamaram ela ali pra matar ela também, pra dar pro filho. Porque, sei lá, sacrifício talvez. A mulher faz um pacto pra ter os filhos e os dois nasceram como demônios, então ela escondeu eles no mundo. É. Isso aí. Nossa, tinha que fazer um pacto, mano. Tá ligado? É. Existe um negócio chamado adoção. Eu vou fazer um pacto aqui. Mas o filho maior, aquele que virou o fetinho, comia a gente, então pra continuar alimentando ela. Adotava as crianças, igual o Jennifer e as amigas dela. Ah... Ela simplesmente não precisava ter feito um pacto e só ter adotado uma criança antes, no começo de tudo. Mas tá bom. Aí, mais um joguinho completo aí. Cock Tower. O que você achou? Então, é isso que eu falei. No começo, eu tava achando uma bosta. Não vou mentir, no começo tava uma bosta. Mas depois comecei a entender melhor o joguinho. Fui acostumando com os controles. Os controles são horríveis. Eu não sei se o controle do SNES é ruim. Toda vez que eu apertava pra um lado, ela ia pro outro. Era o tempo inteiro isso. O tempo inteiro isso. Mas talvez é por. Talvez no mouse isso não iria ter problema. Talvez com o mouse seria tranquilo. Fora isso,
A história ali, tipo, os negócios ali do anãozinho correndo atrás da gente e tudo mais. O anãozinho também encheu o saco pra caralho no começo. Mas depois que eu peguei o macetinho ali pra fugir dele, daí eu comecei a aproveitar mais o jogo. Então é isso. Tipo, o começo, estressante pra caralho o começo. Estressante pra caralho. Mas da metade pro fim daí ficou mais enjoyable. Ficou melhorzinho. Ficou, deu pra aproveitar daí. Pô, quanto tempo deu o jogo? Nossa, duas. Demorou 3 horas. Eu achava que ia fechar em uma. Mas então, pra ter o um melhor final, você basicamente só evita de ver seus amigos mortos. Aí ele sobrevive. É. Porra, era só não clicar em tudo, então. Ah, acontece, né? Ainda mais num jogo de point and click, que você vai clicando em tudo, daí os caras fizeram isso de sacanagem também. Você acha que vai jogar o 2? Bom, talvez. Eu vou ver certinho, vou ver também se não tá extremamente datado, daí eu jogo. Mas amanhã o próximo deve ser o Dark Souls 2. Daí o Dark Souls 2. Aí depois de terminar o Dark Souls 2, talvez eu vou pro Clock Tower 2. Talvez, vou ver. Talvez daí eu vou pro Clock Tower 2 depois do Dark Souls 2. 2-2. Se bem que você nem pegou o Softlock. Ah, eu segui um detonado. Então, qualquer coisa, nem. Né? Com o Uga Buga. É isso, mas eu vou indo. Estou morrendo de fome. Quero comer. Vou indo aí, obrigado a quem assistiu aí. Obrigado a quem teve paciência por eu ter jogado igual uma pessoa sem pensar em nada. E vou indo. Tchau, tchau aí. Até mais.